Oi, gente. Quando eu digo que a Consultomac tem o melhor pós-venda, me chamam de puxa-saco. Mas olha só o que veio ontem para mim. Minha xodó precisava de uma atualização nova. E ontem, dia 8, me apareceram aqui em casa buscar a minha modeladora e me deixaram essa aqui, emprestada até a minha modeladora voltar. Minha xodózinha voltar para casa. Olha só, tô eu aqui sem precisar parar de trabalhar com a máquina deles, fazendo meu trabalho. Quando eu digo que pós-venda deles é maravilhoso, é. Com certeza é, a Consultomac é a melhor. MacTive é a melhor máquina e o pós-venda Consultomac com certeza tem. Obrigado por tudo, gente.